Torno CNC Veker FEL-1640 INC. Diâmetro sobre o barramento 410 mm. Passagem sobre o carro transversal 210 mm. Distância entre pontas 910 mm. Curso X 172 mm. Curso Z 710 mm. Peso 2.150 kg. Acionamentos: contraponto, placa e torre hidráulicos. Comando FANUC. Ano 2011. Disponível em nossa loja. Fremaq Máquinas Operatrizes.